dia! Essa é a nossa aula de natureza. Hoje a gente vai conhecer as partes das plantas. Vocês conheciam? Então, essa aqui é a árvore. Então, a gente vai conhecer as partes dela. Vamos começar? Essa partezinha aqui embaixo, ela é chamada de raiz. Normalmente ela fica embaixo da terra. Ela é chamada de raiz. Mais para cima nós temos o tronco da árvore. Aqui em cima nós temos várias coisas. Temos as folhas, temos as flores, temos as frutas. Essas partes ficam em cima. Então vamos dizer com a tia: raiz, o tronco, as flores, as folhas e os frutos. Essas são as partes das plantas. Muito bem. Quem aprendeu aí as partes da planta? Sim, que legal. Muito bem. Então, meus amores, hoje nós aprendemos as partes das plantas. E a tia vai deixar uma tarefinha aqui para vocês fazerem lá no livro grande, o livro de desenho. Como a gente conheceu hoje, então a tia vai pedir para vocês desenharem uma árvore bem bonitinha e fazerem as partes das plantas. Quais são elas? O tronco, a raiz, as folhas, os frutos e as flores.